hoje é o primeiro dia de CCXP. Eu estou pronta, plena, maravilhosa para entrevistar ninguém menos que minha ídola musa, Margot Robbie. Não sei se vocês sabem o quanto eu sou apaixonada pela Arlequina. Foi meu primeiro cosplay que eu fiz nos anos 90. Hashtag muito velha mesmo. E é também o primeiro site que eu fiz na internet. Todo mundo acha que eu fiz um blog para começar, mas não, na verdade eu fiz um FC da Arlequina. Sim, ainda era anos 90 também. E é uma paixão tão grande, tão longa, que pra mim é realmente o clímax do momento agora. Realmente entrevistar a própria Arlequina e a diretora e o elenco de Aves de Rapina no alto do palco da CCXP, que talvez seja a mais épica de todos os tempos, pelo menos até agora, porque a CCXP cada ano fica mais incrível. Inclusive, eu sou super desse movimento aí da cultura nerd há muito tempo, desses eventos todos. Eu lembro de ir no primeiro anime nada, nem lembro o que que ele era anime alguma coisa aí. Que era na época bem mais focado nos animes mesmo, mas tinha bastante da cultura de games já, um pouco. Não tanto de séries, porque as séries ainda nem eram uma coisa ainda que estava acontecendo. Mas já era aquela vibe, né, das nerdices. E agora o lance da nerdice meio que tomou proporções tão grandes que meio que todo mundo descobriu o que é nerd. Então, já não é mais uma bolha, já é meio que uma parada mainstream, o que é muito legal. Esse ano a CCXP tá pela primeira vez esgotada de ingressos em todos os dias. E eu acho isso apenas maravilhoso. Eu quero que tenha mais dias, eu quero que tenha mais semanas de CCXP. Imagina quem que pode vir na próxima edição que ainda não veio, de repente. Comenta aí embaixo. Diz aí quem que falta ainda vir nas próximas CCXPs. Elizabeth Winstead! Journey Smollett Bell. Esse é o mais difícil de todos os nomes que eu acho que eu já pronunciei talvez na minha vida. Journey Smollett Bell. Aí vem Ella J. Basco, que é fácil, Rosie Perez e Margot Robbie, a musa. A hora que ela entrar no palco, eu talvez morra e desfaleça e não consiga fazer o resto do meu trabalho. Ela entrar no palco, eu talvez morra e desfaleça e não consiga fazer o resto do meu trabalho. Only you can make all this world seem right. So, what are your first impressions? How is it to be with this huge fan crowd? You guys are insane!
Shiva, Gandhi, Prabhupada, todos.